Comecei a academia em 2005. Ao outubro, veja, nós comprou, se metava e tem que comprovar a desanagem que nós dá na volta. A prova do chumigo poracha é de cá, que vida me partneri com as etnias com a tua lado. A tua vez que te explodiri com o governo, sempre o seu Deus.